Perita confirma é padre petista no vídeo. Aquele vídeo muito escroto, aquele vídeo que tomara que você não tenha visto. A perita diz que é. E o outro perito do outro lado diz que não. Mas quem está explicando melhor qual é a verdade mesmo? O que eu posso e não posso falar? Meu amigo, meu nome é Fábio. Se você não está inscrito ainda no nosso canal, inscreva-se no nosso canal. Dá o joinha, compartilhe com todos os seus amigos, porque o negócio tá ficando feio. E tem a esquerda dizendo que não, tem a direita dizendo que sim. Tem a esquerda protegendo o padre petista e a direita simplesmente querendo saber qual é a verdade de tudo que está acontecendo. Então, compartilhe com seus amigos, veja se você está inscrito no canal e lembrando a você que todos os dias às 15 horas, nós temos a nossa live no outro canal, o outro canal agora eu troquei o nome é Fábio Tom, que é meu nome, tá bom? Vamos direto, vamos fazer uma análise aqui da perícia, então a perita está falando num vídeo e eu trouxe esse vídeo para você assistir sem muito lero-lero, galera, lembra que nós estamos num propósito de 22 minutos, esse vídeo será de 22 minutos, então fica do começo ao fim, vamos lá, sem muito lero-lero, vamos lá. Eu me chamo Jaqueline Tirote, sou perita em audiovisual e meu escritório teve a solicitação do vereador Rubens Nunes a fim de verificar a veracidade do vídeo do padre Lancelotti. Então, foi feito o parecer técnico, será esmiuçado a seguir. Vários frames, o vídeo foi dividido em todos os frames existentes para demonstrar se havia ou não alteração, utilização de deepfake, entre outras inteligências artificiais. O arquivo e o vídeo foram examinados, então o vídeo foi dividido em cada quadro que constitui o vídeo. Foram mais de dois mil quadros, todos esses dois mil quadros foram examinados e estão no parecer técnico pericial. No parecer técnico, foi feita a análise prosopográfica a fim de identificar o sujeito que aparece no vídeo e os objetos que aparecem no vídeo, conforme serão demonstrados a seguir. À esquerda, as imagens padrões e à direita a questionada, demonstrando aqui ter o mesmo vinco na orelha. A convergência quanto às marcas de expressão, o nariz, o queixo, apesar da incrível semelhança, ainda haveria a possibilidade de ser suscitada a utilização de inteligência artificial, deepfake. fake. Assim, a perícia visualizou também a mobília, ou seja, elementos que dificilmente uma inteligência artificial, uma deep fake utilizaria. A pulseira que aparece no vídeo corresponde à pulseira que o padre utilizava à época. Durante o vídeo também aparece esse altar em que é possível verificar uma santa e o Menino Jesus de Praga. A santa que aparece no vídeo corresponde à santa que foi postada no Instagram do Padre. O Menino Jesus de Praga também corresponde. Também foi postado no Instagram do Padre. Os óculos também correspondem aos óculos utilizados pelo Padre. Todos esses elementos em conjunto afastam a utilização de deepfake no vídeo. Ao contrário das evidências demonstradas no Peraí, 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 que o som deu tilt, vou voltar. Aos óculos utilizados pelo padre. Todos esses elementos em conjunto afastam a utilização de deepfake no vídeo. Ao contrário das evidências demonstradas no parecer do meu escritório, a revista Fórum contratou um parecer que diz o contrário diz que seria uma deepfake. Porém, eu analisei esse parecer também. No parecer da fórum, não há o resto do vídeo. Ou seja, não é possível identificar esse vídeo que foi periciado. O perito da fórum utiliza deepfake para demonstrar a semelhança. Porém, a montagem feita não se assemelha nem ao padre e nem ao ator hollywoodiano. Ou seja, demonstrando que uma deepfake deixaria rastro. Outra alegação do texto. Ou seja, demonstrando que uma deepfake... Deixaria rastros. Outra alegação inexata do parecer é a utilização de filtro gaussiano, que ele alega ter sido utilizado no vídeo para esconder o deepfake. Porém, não corresponde com a verdade. O que acontece? Eu vi frame por frame a fim de verificar se havia um filtro em todo o vídeo, e não. O que tem são alguns momentos em que há uma mudança rápida do indivíduo e assim a imagem fica borrada em razão da velocidade. Há uma mudança rápida do indivíduo, e assim a imagem fica borrada em razão da velocidade. Assim sendo, é possível identificar o indivíduo como sendo padre Júlio Lancelotti, afastando a utilização de deepfake através do mobiliário de várias características que dificilmente seriam reproduzidas, principalmente a época desse vídeo então pessoal aqui você tem é, como eu falei para você né, na live a gente falou um pouquinho rápido ontem sobre isso nós temos um perito um perito de um lado um perito do outro e eles diferem um perito diz que é o outro perito diz que não é então isso tem que ir para a justiça é isso que as pessoas não entendem as pessoas ela vê o meu posicionamento e elas não entendem você tem que entender que nós hoje vivemos em um uma, um shanda né? então a gente tem que ter muito cuidado com o que a gente fala tem pessoas que estão multadas aí a 600 reais por falar coisas na internet então você tem que ter muito cuidado você tem que olhar os dois lados e o que, que você não pode fazer o que você não pode fazer é você falar aquilo que pode criminalizar a você né? então nós temos uma perícia de um lado falando uma coisa. Ah, mas, Fábio, essa perícia não mostrou nada. Eu não estudei a outra perícia. Eu estou estudando essa perícia. Mas, se nós tivéssemos um caso para julgar o que aconteceu, tanto a defesa como é, é, os dois né, levariam as suas perícias. Um diria que era verdade, um diria que era mentira. Assim que acontece numa corte. Então, nós temos que entender isso a primeiro lugar. Agora eu quero mostrar esse vídeo de novo e nós iremos parar e iremos analisar esse vídeo detalhadamente, tá bom? Vamos lá. Vamos lá. Agora com você detalhando. Eu agora. me chamo Jaqueline Tirote, sou perita em audiovisual e meu escritório teve a solicitação do vereador Rubens Nunes a fim de verificar a veracidade do vídeo do padre Lancelotti. Então foi feito o parecer técnico Bom, aqui a gente pode chegar à primeira conclusão. Né? Não é uma pessoa é, isenta. O, a pessoa que contratou essa perícia é uma pessoa que já tem uma, uma briga com o padre. Né? Então a gente tem que expor isso. Não é isento. Também no outro lado não é isento. Ou seja, esse lado que pediu a perícia, que diz que a perícia é o padre, é um lado que não gosta do padre. O lado que diz que a perícia que diz que não é o padre é o lado que gosta do padre. Então você vê, é um típico caso de advogado de defesa e advogado de, de, de ataque. Né? É, é mais ou menos isso. Você tem os dois lados. E aí nós temos que analisar. Esse aqui, ela está dando a cara a tapa. Ela está dizendo quem ela é, como ela fez e está dando todos os detalhes. E o outro também está fazendo isso? Vamos ver. Mil, estado a seguir. Vários frames o vídeo foi dividido em todos os frames existentes para demonstrar se havia ou não alteração, utilização de deepfake, entre outras inteligências artificiais. Pessoal, você sabe que eu tenho trabalhado bastante com, com inteligência artificial, entendendo deepfake, as coisas assim. né? Então, esse vídeo é um vídeo mais antigo, né? um vídeo mais antigo, supostamente ele teria sido feito ali entre 2000. E, acho que foi 2016 a é 2019 ou seja a tecnologia não era tão avançada e poucas são as pessoas que realmente sabem fazer esse negócio de deep fake que esses fake news mas as pessoas estão aprendendo cada vez mais essa é a realidade então quando ela fala aqui de deep fake fake news é muito bem colocado no meu outro canal como eu estou fazendo vídeos em espanhol estou fazendo vídeos em inglês em português então o que acontece eu tenho usado muito inteligência artificial para fazer o mesmo então estou entendendo bastante do assunto então ela mostrou aqui Cara, eu vi o relatório, eu li o relatório, eu pesquisei o relatório, são centenas, né, de, de, de quadro por quadro, detalhadamente, que ela estudou e pesquisou. O arquivo e o vídeo foram examinados, então, o vídeo foi dividido em cada quadro que constitui o vídeo, foram mais de dois mil quadros, todos esses dois mil quadros foram examinados e estão. No parecer técnico pericial. No parecer técnico foi feita a análise prosopográfica a fim de identificar o sujeito que aparece no vídeo e os objetos que aparecem no vídeo, conforme serão demonstrados a seguir. À esquerda, as imagens padrões e à direita, a questionada, demonstrando aqui ter o mesmo vinco na orelha. A convergência quanto às. Bom, o legal dela aqui é que não somente ela fez a perícia, mas ela tá explicando, mostrando o resultado da perícia em um vídeo, né? Mostrando esse resultado em um vídeo. E a gente tem que olhar, escutar os dois lados para saber o que está acontecendo. Atas de expressão, o nariz, o queixo, Apesar da incrível semelhança, ainda haveria a possibilidade de ser suscitada a utilização de inteligência artificial, deepfake. Assim, a perícia visualizou também a mobília, ou seja, elementos que dificilmente uma inteligência artificial, uma deepfake, utilizaria. A pulseira que aparece no vídeo corresponde à pulseira que o padre utilizava à época. Durante o vídeo também aparece esse altar, em que é possível verificar uma santa. E o menino Jesus de Praga. A santa que aparece no vídeo corresponde à santa que foi postada no Instagram do padre. O menino Jesus de Praga também corresponde. Também foi postado no Instagram do padre. Então você vê, ela tá apontando coisas que são difíceis de ser refutáveis, né? Difícil. Agora a gente tem que ver o outro lado, o que, que eles falam que são essas coisas, né? Se eles têm a capacidade de, de refutar tudo isso. Vamos lá. Os óculos também correspondem aos óculos utilizados pelo padre. Todos esses elementos em conjunto afastam a utilização de deepfake no vídeo. Ao contrário das evidências demonstradas no parecer do meu escritório, a revista Fórum contratou um parecer que diz o contrário: diz que seria uma deepfake. Porém. Aqui você vê, pessoal, o que eu falei ontem. Então você tem um lado com sua perícia dizendo que é fake. Você tem o outro lado com a perícia dizendo que é real. Você tem sua própria opinião. Vá no comentário, diz para mim, Fábio, eu acredito. Você acredita que é fake ou você acredita que é verdadeiro? Vá no comentário e coloca a sua opinião. Porque a única forma da gente saber se é verdade mesmo e a gente poder propagar dizendo que é seria esse caso ir para a corte e a corte julgá-lo como culpado de alguma coisa. Aí nós poderíamos dizer com toda certeza que é, e poderíamos usar os termos que são usados para pessoas que são culpadas. O que você não pode falar? O que você não pode falar, é o que eu vejo muitas pessoas falando, é chamando a pessoa do, de, de, de Pedro, chamando a pessoa de, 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 de que cometeu crime. Por quê? Porque mesmo quando você vê a Revista Oeste, por exemplo, que eu li a Revista Oeste, que levantou esse caso, né? a gente pode botar aqui para você ver mesmo como você vê a revista Oeste que levantou ó fala aqui ó exclusivo veja a perícia do vídeo de Júlio Lancelotti. a perícia Jaqueline Tirote explica os métodos que usou para comprovar a veracidade do filme protagonizado pelo padre aí na tarde desse sábado no dia 20, a perícia a perita Jaqueline é, Tirote é disponibilizou ao público a perícia do vídeo que mostra um padre Luciano Lancelotti para o menor a veracidade dessas cenas gravadas em 26 2019. ela então, foi gravado em 2019, né? A inteligência artificial já existia em 2019, mas poucas são as pessoas que sabiam usar. Né? Aqui você tem todo o relatório, tá? Eu li todo o relatório, vi todo o relatório para falar com vocês. E aí vai. No documento finalizado agora, com 81 páginas, a Jaqueline analisa o estado de conservação dos arquivos, observa cada frame, frame do, dos filmes, realiza exames prosopográficos, técnica que identifica as características faciais e do ambiente, inspeciona os áudios e, ao fim, comprova sua integri integridade. Então, aqui está o vídeo que eu estou mostrando para vocês. Né, dizendo que, de fato, os vídeos foram gravados pelo adolescente, que tinha na época 16 anos de idade, nas conversas com o Bababá. A cena inicial mostra uma tela de celular com trocas de mensagens do aplicativo WhatsApp. Depois começa a videochamada e a câmera oscila entre as partes, tatatá tá, tá, e tatatá, tá, tá, nas partes íntimas e o rosto. Aí tem algumas coisas: iniciar a chamada de vídeo e aí vai. Hum. A perícia do, do, do gênero chegam a um depois um verito depois da verificação dos destinos elementos, contorno facial, altura da calvície, inclinação do nariz, acessórios, mobilié, mobili mobili é, tudo isso foi comparado com imagens do padre em outras situações, por exemplo, entrevistas em emissoras de televisão, blá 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 blá. blá. O que você vai reparar e eu preciso levar a você que são inscritos do meu canal sempre estarem preparados é o seguinte: em nenhum lugar a revista Oeste fala que ele cometeu algum tipo de crime. Mas Fábio, eu acho que foi isso, Fábio, ele é aquilo. Fá... Você tem que ter sabedoria. Existem coisas que você não pode falar porque você está sendo isso aí são pessoas poderosas. São pessoas muito próximas ao Lula, pessoas muito próximas à esquerda, e você tem que ter muito cuidado em o que você vai falar. Por quê? Porque nem a revista é, Oeste disse que ele cometeu crime ou não. Ninguém está falando sobre isso. O que está sendo falado é o que se aquilo ali é fake ou não, e está sendo discutido. Aquilo ali não comprova que a pessoa é ou não um criminoso. São essas coisas que nós precisamos explicar cada vez mais para o nosso povo. Porque a tendência é a pessoa usar do fígado, falar um monte de coisa e aí acabar se prejudicando. Eu quero fazer o nosso próximo vídeo, eu quero falar sobre isso aqui. Só vou falar um pouquinho para você entender, porque está no contexto, tá? Só para você entender um pouquinho, a gente vai entrar com mais detalhe no vídeo sobre isso. Mas olha isso aqui, por exemplo. Moraes terá linha direta com Anatel para bloquear sites durante a eleição. Então você sabe que o Moraes, né, nós estamos morando num, num Xandaquistão, aonde inacreditável, o Alexandre Moraes ele terá o poder de, ou seja, ele tem um como se fosse um botão em suas mãos, e se ele não gostar da fala de um site, de um jornal, de uma televisão, ou de um canal de YouTube, ele simplesmente aperta, aquele canal apaga. Aquela matéria some. É mais ou menos isso. É mais ou menos o que acontecia na época da, né, dos militares. Né? No regime militar, muitos jornais não podiam publicar o que eles queriam publicar. Eles eram censurados de publicações. Só que naquela época não existia internet. Hoje existe. Mas hoje. Qualquer publicação que seja feita pode ser retirada com um botão. E isso é completamente errado. Isso é completamente contra a lei. Claro que eu e você, todos nós queremos que os, o, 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 o que for mentira que não existisse. Mas o problema é que a gente não tem como saber o que é muitas das vezes mentira e verdade. E se nós dermos o poder a uma pessoa decidir o que é mentira e verdade? Essa pessoa pode usar de mal, é, é, ser uma pessoa do mal e simplesmente querer censurar. Eu dou um exemplo para vocês que quando saiu a matéria do, do laptop do Hunter Biden aqui nos Estados Unidos e foi bloqueado pelos meios de comunicação, aquilo foi dito para todo mundo que era uma mentira e assim foi bloqueado. Uma vez as eleições terminando e a derrota do presidente Donald Trump. Aí a perícia chegou à conclusão de que aquilo não era fake. Então, o que acontece? Muitas pessoas estão com medo da, da lei da fake news. Eu tenho falado para as pessoas há muito tempo, pessoal. Essa lei da fake news que eles querem passar, na verdade, ela já está sendo us... feita há muito tempo. O Alexandre de Moraes tem em suas mãos o poder de cortar, de bloquear, de censurar quem ele quer. Então, a lei das fake news já existe, já está sendo usada a todos os dias. Então, a gente tem que entender isso. Se essa lei das fake news passar, não vai mudar muito, não. Não vai, porque ele já consegue bloquear geral. Essas eleições nós teremos que ter muito cuidado. Então, eu estou dando um exemplo para você sobre isso aqui. Então, se eles têm todo o poder, cuidado com o que você vai falar. Se você acha que ele cometeu um crime. Você acha que ele cometeu certo tipo de crime? Essa pessoa, para que seja chamada disso, ele tem que ser julgado e condenado. Uma perícia não é julgamento. Fala, mas você acredita em quê? Eu acredito no que você acredita, meu filho. É óbvio. É óbvio. Mas você não pode falar. Você não pode falar. Você não pode falar. Você não pode por quê? Porque é o trânsito é julgado. Então você tem que entender. A gente nem sabe se essa pessoa vai ser investigada, supostamente está sendo investigado. Agora, ele tem que ser julgado e condenado. Qualquer pessoa antes de ser condenada, ele é inocente. É a presunção da inocência. Então a gente precisa entender isso e ter cuidado com o que a gente fala. Ah, eu vou falar o que eu quero falar, blá, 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 blá. Fale o que você quer falar. Quem tem ouvido para ouvir, ouça. Mas quem não quer ouvir, fale o que você quer falar. Já o pessoal no meu canal, eles estão botando sempre o pé no chão. Estão aprendendo a não usar o fígado. Estão aprendendo a falar de maneiras que não os vão criminalizar. Estão aprendendo a fazer coisas que não vão levá-los à cadeia. Nós temos que saber que nós estamos em uma guerra... Mas essa guerra nós temos que lutar da maneira certa. Nós não podemos lutar da maneira errada. Nós não podemos fazer algo que vai nos prejudicar. Então, precisamos entender o jogo que estamos jogando. Então, entenda que tem os dois lados. Eu acredito nessa, nessa menina, acredito que ela é uma boa profissional, mas isso não é prova de nada. É esse que é o meu ponto. Não é prova de absolutamente nada e você não pode chamar uma pessoa através da perícia, chamar a pessoa de A, B ou C. O que você pode questionar é que agora tudo indica que esse vídeo realmente ele é real. e a esquerda vai dizer que esse vídeo é de mentira. ou a esquerda vai começar a dizer que o vídeo é real, mas eles não têm nenhum problema com isso. Não é a primeira vez que eu vejo o pessoal da esquerda defendendo esse tipo de coisa. E dizem, de repente a esquerda vai dizer que era um tipo de arte. É o que eles dizem. Então nós precisamos ter cuidado. Mas é isso aí. Mais uma vez você vê a esquerda sendo esquerda. Mais uma vez você vê a esquerda protegendo aquilo que eles não deveriam proteger. Tá bom? Então Deus abençoe todos vocês. Que vocês tenham um dia maravilhoso. Não esqueça que às 15 horas no outro canal, vou colocar aqui embaixo. Que você entre no outro canal, se você não está inscrito lá ainda, é onde nós temos nossas lives de agora em diante. Então, Deus abençoe a todos. Tchau, tchau. 22 minutos. Todos os dias, às 6 da manhã, é o nosso vídeo de 22 minutos. É um número bem sugestivo. Tchau, tchau, galera. Um abraço.